E gostar da putaria, e gostar de ti. Vai dar! Estamos jogando muito, tá bom? Poxa, eu não abraço e pedacinho. Essa sentada tem amor, sentada que não vale nada. Então, pessoal, hoje a festa tá bombada aqui no bosque do Marina Parque Hotel. O baile da Santinha, que ficou esperando essa fera chegar aqui, Felipe Amorim, que levantou a galera. Me conta, como é que é essa emoção tão jovem, fazendo esse trabalho tão lindo, com todo mundo cantando tudo? Ah, velho, muito feliz, né, de estar aqui, principalmente no baile da Santinha. Já pensou? Eu dividi o palco com Léo Santana, com Solange Almeida, quem diria. Então, tipo, é uma alegria muito grande. Dá nem pra falar. Eu sou daqui de Fortaleza, né? Vocês sabem, eu sou daqui de Fortaleza. Então, tá aqui tocando em Fortaleza, no baile da Santinha, pra gente é uma alegria imensa. Eu tô ali olhando pro Diego Facó, mostra ele ali. O Diego Facó disse assim, olha, o Felipe Amorim é o cara que eu amo. Olha que bacana. E ele sabe que eu amo ele também, amo essa galera aqui, ó, que participou muito da primeira música da gente. Volta pra cá, macho. Participou muito da música da gente aí, eles que fizeram a dancinha da música Putariazinha, estourou no TikTok, então ele sabe que o carinho que a gente sente por ele, todo mundo dá 3x1, é muito grande, a gente tá junto, viu? É nóis, pai. Agora, Bad. Fala um pouquinho dos seus projetos. Ah, gente, lancei um álbum novo agora, dia... Qual é, Vitor, o dia que eu lancei? Foi dia 18, eu lancei um álbum novo, tá lá no Spotify, o nome do álbum é Modo Repeat, tá bom? 11 músicas inéditas, quem não ouviu, vai lá e escuta. Bom demais, quem quiser levar o Felipe Amorim, faz como? É, rede social? Rede social, vai lá no Instagram, segue primeiramente, depois olha o número que tá na bio, lá, o número do Léo Horde. Liga pro Léo Horde, perturba, que vai dar tudo certo. Obrigado pelo carinho, obrigado, que Deus continue lhe abençoando, que você continue sendo esse jovem eu assisti o programa humilde dele, parceiro. Olha minha tia tá aqui, ó. Ei, tia, lembra de madrugada assistindo o programa dele? Mas continua, continuar, hein? De segunda a sexta, às 23h30. É, 23h30, isso aí. Tamo junto. Só que eu era criança pra mim, era de madrugada. Aí... Quero você no meu canal no YouTube. Fechado. Viu? Fechado? De fogo aqui em Fortaleza, só chamar que eu colo. TV Must Podcast. Chama, papai. Com Felipe Amorim. Falar. Não sai daí? É nóis. Voltamos já. Então, galera, a gente continua com o Must aqui no camarim do Felipe Amorim. Tô aqui com o Caleb. Olha, os dois fazem acontecer. Caio DJ também. Este sucesso. Me conta, chama ele aqui. Caio DJ. Caio DJ, o Caio DJ. Caio DJ, vem cá. Não, vem cá. Ó, é o seguinte, eu tava conversando com meu parceiro. E aí ele, pô, bacana você ter vindo aqui. Apresenta eles pra galera que tá em casa. Ah, gente, aqui é a 3x1, tá certo? Aqui é a família Felipe Amorim. Eu não sei porque o projeto chama Felipe Amorim, era pra ser 3x1, mas aí ficou Felipe Amorim. Mas é, Felipe Amorim é Caleb, Capitão, Caio DJ e eu, então é nós. A 3x1 é Felipe Amorim é a 3x1. É. 3x1 agora é Felipe Amorim. Caio DJ, como é que é essa parceria com o Felipe Amorim? Cara, não é nem parceria mais, é irmandade, né? Então desde que a gente começou na música, a gente tá junto. Então já virou parada, já não existe sem essa parceria, não existe singular. Mas vocês têm noção de que esse trabalho de vocês é diferente de todos que estão no mercado? Com certeza. Tem noção disso? Tem, nós temos noção. Muita noção disso. Até porque a identidade da gente é... Como eu já tinha falado em alguns podcasts, é o jeito dele, ele não se inspirou em ninguém, nunca quis cantar. O Caio era sanfoneiro, nunca pensou em produzir, foi produzindo a identidade dele, ele foi tendo a identidade dele. Eu nunca pensei nem em estar fazendo o que eu faço hoje, então as coisas foram fluindo, então sem referência nenhuma. A referência é minha referência é ele, minha referência é ele, a referência dos dois é eu, então vice-versa. Coisa bacana. Um pouco. Não sei se deita pra dar pra entender. É louco, né? Coisa é isso. Não, é louco, não é bacana. É legal. Né? É saudável. Ah, 8 anos trabalhando junto já. 6 como compositor, 2 como artista. O artista, né? Projeto. É. Bacana. Bom, é o seguinte. Eu estou emocionado com esse momento porque é diferente de todas as estrelas que eu entrevisto. E eu vou mostrar cada momento. Eu estava no palco, eu gravei cada momento, gravamos e vamos mostrar para quem está em casa esse trabalho incrível que vocês realizam. E conte com o Must sempre. Rede social. Caio DJ. Felipe Amorim, OFC. Caleb, Capitão. Tamo junto no Must pra vocês. Bom, galera, a gente continua com o Must, estamos aqui trazendo para vocês o melhor do Baile da Santinha e um dos melhores foi o Legado, tá aqui Rodriguinho, ele com o Gabi e o Amsterdã bombaram no palco, todo mundo curtiu e eu quero saber de você, fala um pouco, primeiro feliz de estar aqui com você, segundo, esse projeto é maravilhoso. Ah, eu acho incrível, principalmente porque... é um projeto que eu tô com a minha família, né? Com meu filho, com meu irmão, minha mãe, né? E a gente viaja pelo Brasil inteiro em família, levando o que acontece dentro da nossa casa pra galera, né? Essa foi a ideia, assim, de levar as resenhas que a gente tinha em casa pro palco, né? A hora que a gente tá compondo, a hora que a gente tá fazendo alguma coisa, pra galera ver como é que é. E deu super certo. Agora vem cá, me conta uma coisa. Você sabe que o Must tá no ar há 25 anos. Eu ative contigo várias vezes. O Raidar... sou eu que estou aqui sempre trazendo tudo que você traz para o Ceará. Agora, me fala, como é que é organizar uma família inteira e levar para a estrada? Cara, é mais fácil do que parece. É fácil e é difícil, né? Porque é família, a gente conhece o temperamento, a gente sabe como é que é, sabe a hora que pode falar, a hora que não pode falar. Porém, é fácil, né, cara? É meu filho e meu irmão que eu cuidei muito. Nas ordens, né? Ah, às vezes eu pego no pé mesmo. Eu sou o mais chato. Eles costumam dizer que eu sou o mais difícil de convencer. Quando eles têm as ideias, eu sou o mais difícil de convencer. Mas, cara, eles são super talentosos, né? Cantam muito demais, brincadeira. Demais, muito talentosos. Como é que foi isso? Então, desde pequenininho, treinando? Desde pequenininho, cara. O Gabi cresceu ali no meio de mim, do meu irmão, vendo as coisas acontecer e acabou pegando isso pra ele, né? E o Dan, cara, é o cara mais aplicado que eu conheço, assim. Mais dedicado à carreira, à voz, assim, que eu conheço. Então, canta muito. Cantam demais mesmo. Aí é fácil, aí fica fácil, né, jogar. É Messi, Cristiano Ronaldo, ali com a gente, Neymar. É verdade. Falar nisso, a seleção brasileira tá rolando e vocês estão na estrada. Sim, na estrada. A gente tem feito, agora no primeiro jogo, eu fiz os jogos do after, né? Sempre depois do jogo ali, a gente tem um showzinho pra fazer. Espero que ganhe todos, mas esse show tá sempre alegre, né? Eu já tive uma época que eu fiz show e a seleção perdeu, olha, pra levantar a galera depois, putz. Mas tá indo bem, eu acredito, tô confiante. Agora fala dos projetos pra frente. A gente sabe que você, como diretor e produtor musical, você tem feito já realizou o sucesso de grandes estrelas. Fala um pouquinho o que vai rolar pela frente. Agora essa semana, inclusive, a gente começa o nosso novo projeto do Legado. Chama Legado Vibes, que tem uma série de participações legais que eu não posso contar ainda, mas a gente começa a gravar ele nessa quarta-feira para lançar em janeiro. Olha que bacana. Bom, então quem quiser curtir, quem quiser entrar em contato, quais são as mídias sociais, como é que faz, e para levar o show do Legado? Cara, as mídias, o Instagram ali é Rodriguinho, Gabi, Misterdão Oficial. E fica ligado ali, que ali tem todas as dicas de contratação, de tudo que você precisar, de produção musical, né? Tanto minha quanto do Dan, tanto quanto do Gabi. A gente tem o Léo Legado, que participa desse projeto de construção de carreiras, essas coisas. Então é só ficar ligadinho que tem bastante coisa lá. Para fechar, como é estar aqui com o Léo Santana, no Baile da Santinha e em Fortaleza, no Marina Parque, que foi a última vez que você teve? Exatamente, aqui a última vez que eu tive em carreira solo. E o Legado hoje é a primeira vez, né, aqui em Fortaleza. Cara, foi incrível, viu? Espero voltar o mais rápido possível com o Legado pra cá. E o Rodriguinho também logo mais, né? E todo mundo cantando, né? Daquele jeito. Bom demais, fera. Obrigado. Que Deus continue lhe abençoando. Obrigado, é o Must aqui na área, como sempre. Brigadaço, viu? Tamo junto, não saia do Must. Vamos curtir? Se tem que ser assim, é que pensando bem. Mas só eu que pensei na gente, ainda que demorei pra terminar. Dói. Não era só comigo que você ficava. Foi tão difícil ter que enxergar que tudo isso foi ilusão. Todo esse tempo eu perdi. Não tem jeito não. Pra gente trazer mais energia positiva, põe a mão pra cima, tá? Oh! Bom, galera, continuando com o nosso Must de hoje, no Baile da Santinha. Estamos aqui com o Eugênio Parentes, ele que é um dos principais comandantes da D&E Music, ao lado de Betinho Douglas e seu irmão. E conte... Fernandinho, me conte, como é que está sendo para vocês realizar o Baile da Santinha hoje com o Bosque do Marina? Mostra ali, ó, mostra ali, ó. Olha o Bosque do Marina, totalmente lotado. O Baile da Santinha, a gente tem um orgulho muito grande de participar do Baile da Santinha, porque o primeiro foi feito aqui pra gente, né? Então, assim, a gente fez o primeiro e nunca mais paramos de fazer o Baile da Santinha aqui. E Fortaleza sempre é esse sucesso. Então, assim, a gente faz com muito carinho esse baile e todos os anos com novas atrações. Esse ano, a Solange pela primeira vez, um sucesso. Pra gente é sempre um orgulho e satisfação essa lotação do Baile da Santinha. Agora, a D&E Music está crescendo, já vários artistas estão na D&E. Fala para a galera que está em casa, os artistas que hoje a D&E Music está alavancando a carreira. A D&E Music, além dos shows, a gente tem alguns artistas que fazem parte do cast da D&E, como Matheus Fernandes, Solange Almeida, Pedrinho Pegação, Dan Ventura, Diego Facó. E aí o Matheus Fernandes fica mais comigo, né, que eu fico à frente. O momento dele é especial, né? Que concorreu o melhor do ano, músicas bateram o top 1 do Spotify. E aí a ADE está sempre procurando novos artistas. A gente representa alguns artistas norte, nordeste, e temos os nossos artistas. E a Solange agora deu uma mudada geral na carreira, um novo DVD. E agora, abrilhantando o Baile da Santinha. E o Matheus Fernandes acabou de fazer o DVD no Rio. O DVD do Matheus Fernandes no Rio. Contou com a participação do Belo, Ludmilla, a própria Solange Almeida, a Manu Batidão, que é de Belém, uma cantora muito estourada de Belém. E nós estamos acreditando muito nesse DVD do Rio. Esperamos lançar agora a primeira música. vai ter uma participação, já a primeira música de participação, que vai ser com o Whindersson Nunes, que também participou do DVD, e é uma nova aposta nossa esse DVD do Matheus. Bom, meu amigo Matheus Fernandes, estou orando por você, é meu amigo de muitos anos e eu quero vê-lo muito feliz. Bom, rede social pra galera que tá em casa. A D&E Music é D&E Music Underline, todo mundo seguindo a D&E Music com a gente. Esse é Eugênio Parentes, não saia do mancho, voltamos já. Preparativos. Que São Santinha vão ligar o modo diaba. Tô levando melzinho pra deixar as mina tarada. As que São Santinha vão ligar o modo diaba. As que São Santinha vão ligar o modo diaba. Olha que olha a barriguinha, olha a barriguinha. Vamos malhar pra não ficar barrigudinho. Olha a barriguinha. Então, pessoal, continuando direto do Baile da Santinha, olha quem está aqui do meu lado, mais uma vez, o jovem revelação Diego Facó. Me fala, fera, como é que é estar de volta no Marina e fazendo esse showzaço que você está realizando hoje? Cara, que absurdo. Eu tô até agora sem palavras, tô com óculos na cara que a galera clareou meia-noite, que não é possível. Vibe absurda. Incrível, incrível. Eu não tenho nem palavras. Sendo muito sincero, não tenho nem palavras, cara. Da hora que eu subi no palco, a hora que eu fui embora, a galera lá em cima, então maravilhoso, maravilhoso. E o que é bacana é que a galera tá curtindo demais o Diego Facó. Graças Como é que tá sendo pra você essa troca de energia? Cara, tá sendo uma parada muito importante, né? Primeiro de tudo, assim. Além de ser gratificante, né, da galera sempre tá junta, sempre elétrica no meu show e tudo mais, eu consegui botar a galera pra cima, mas é uma coisa muito importante pra mim, porque eu vejo quanto a galera tá gostando do meu trabalho e eu sei que meu trabalho tá sendo muito bem feito. Então é maravilhoso, é maravilhoso. Fala um pouco da música que tá bombada, todas as rádios estão tocando, em todas as mídias, como é que... Fala um pouco desse trabalho. Cara, o último lançamento aí foi Olha a Barriguinha, com o meu poeta, Dorival Dantas, né, é um trabalho gigantesco que a gente fez na gravação de DVD, inclusive vai ser relançada, né, aí quando o DVD todo for lançado, já bateu mais de 1.300.000 visualizações no YouTube, já tá batendo mais de 300 mil no Spotify, então tá sendo um trabalho que a galera tá curtindo muito, tá escutando, né, e jogando nosso trampo todo pra frente aí, graças a Deus. E os projetos pra frente, Diego? Cara, os projetos pra frente, temos aí o DVD, como eu acabei de citar, e temos vários outros shows aí no final do ano, próximo ano temos shows aí, vou dizer que eu vou fazer um show aí com umas duplinhas muito grandes, sertanejo, vou falar muita coisa agora não, porque tá um pouco longe ainda, mas tem muito projeto top vindo aí pela frente, mas viu? A gente vai estar lá conferindo. Por favor, eu peço pra vocês estarem lá. Ok, vem cá, quem quiser levar o Diego Facó. É o seguinte, é só falar com o Douglas, certo? O número é esse aqui, ó, 859-9982-3080 e pronto, é só contratar o DF que vai estar na sua festa. Bom demais, tá aí rede social pra galera que tá em casa. @ Diego Facó, segue lá que eu sigo de volta. Tamo junto! Envolvido que mata, a tropa é inteligente. Investe firme nas mulheres que se envolvem com a gente. Sou gigante desse mundão e a certeza é concreta. Foi papai que me ensinou. Na balada eu tiro onda, Jack Daniels na mesa. Pras mulheres sem Xandão e o balde cheio de cerveja. Quanto mais longa ela fica, torcida do Fortaleza e do Ceará. Vou pra Marina de Santinha. Então, pessoal, continuando com o nosso Must, direto do backstage do Baile da Santinha, a gente tem o prazer imenso de estarmos aqui no camarim, na porta do camarim do Léo Santana. Olha aí, ó, o visual. O camarim dele é um quarteirão, mas quem está aqui prestigiando esse momento bacana é o meu querido Dedé do Sushi, ele que em todos os camarins, em todos os grandes eventos e com os grandes estrelas, os grandes artistas que passam pelo nosso Ceará, recebe esse presente. Me fala, como é para você poder estar aqui, você que é um parceiro do Munch nesses 25 anos, podendo estar aqui prestigiando mais uma vez o seu amigo Léo Santana. É um prazer sempre fazer isso com todos os artistas daqui que vêm conhecer a nossa terra, que vêm participar, fazer esses eventos maravilhosos na nossa terra, né? E o Léo não deixa de ser um cara muito bacana, já tive várias oportunidades de estar com ele, fazendo até o jantar para ele, almoço. E sempre é gostoso estar aqui prestigiando esses caras que são gente boa, maravilhosa. Agora, Dedé, esse teu intercâmbio com as estrelas já vem de uma história de algum tempo, né? Essa história foi criada no Fortal, com o Bel Marques, na verdade. No Fortal. Né? No Fortal, com o Bel, sempre o Bel. Toda vez que o Bel está em Fortaleza, eu tenho esse privilégio de estar servindo ele, sempre que ele gosta muito de sushi. Já tive Réveillon com Bel e começou com Bel. E essa história segue há muitos anos, todo artista do Brasil inteiro tem a oportunidade de eu estar sempre presenteando com as minhas barcas de sushis. Agora, você também esteve aqui a semana passada, no Marina Parque Hotel, o nosso querido Zezé de Camargo, e você estava aqui, né? Sou fãzaço desses caras, desde o começo, desde de 90, que eu fico louco por esses caras realmente. E a quarta vez que eu estive com eles, e é muito bacana, o coração bate a mil entender esses caras. Agora vem cá, eu quero lhe agradecer o carinho, a nossa parceria. Nós estamos com o Must Podcast no 22º episódio na próxima terça-feira, e você sempre presente com a gente, com essa barca linda. Olha a barca. Bom, vou mostrar direitinho o que ele oferece para os parceiros, para os amigos. Olha só o visual dessa barca. Brincadeira. Agora, fala um pouquinho de como é poder preparar, como é que precisa de uma equipe, né? Tem uma equipe fantástica, tem uma equipe maravilhosa que faz com todo carinho, com muito amor. Eu sempre digo isso, que em primeiro lugar está o amor, a paixão pelo que você faz. E a minha equipe é fantástica. Meu filho, então, que você já conhece, Matheus, é quem segue os passos do pai, a minha filha também agora. Então a família toda envolvida no sushi para colocar mais amor. Isso é bom demais. Quero lhe agradecer o carinho no Must Podcast e quero lhe dizer que eu quero você no Must Podcast para a gente contar a tua história. Tamo junto, para mim é um prazer. Gente, toda terça-feira, esse cara... Tô lá com vocês. Bom demais. Agora passa a rede social, telefone de contato, quem quiser ligar, solicitar. E lembrando, o Dedé não tem restaurante. O Dedé realiza o seu sonho, realiza a sua festa e vai na sua casa e entrega de forma brilhante. E olha, tem que ligar com antecedência, porque... de 1 a 30 ele tá lotado, é ou não é? É verdade, a agenda de dezembro já fechei, já não tenho mais vaga, né? Mas assim, trabalho com jantar em domicílio, vou até a sua casa, faço sushi à vontade, sem limite de peças, realizando seus... Leva a sua equipe. Evento, a minha equipe estará com vocês, é muito bom, tá, gente? Meu Instagram é Chef Dedé Sushi, que é isso em domicílio, e Dedé Sushi, que é o delivery, que eu também mando as barcas, tudo pra sua casa. Obrigado pelo carinho. Obrigado a você. Sucesso. Obrigado mesmo, um beijão pra vocês e tamo junto. Tamo junto no Must sempre. Pra você que tá em casa, não saia daí, olha que maravilha. Receber e encontrar o Dedé do Sushi. Vai lá no Instagram, @Dedé Sushi ou @Dedé... Chefe Dedé Sushi. Chefe Dedé Sushi. Pronto. Não saia do Must, voltamos já. Seja bem-vindo ao Baile da Santinha em Fortaleza. GG Ludmilla, mais uma vez. Another one, another one, another one. Vai namorar, é que eu não sou de cabeça. Também não nasci pra namorar. Só assim não pega, só um pente tchau. Vai namorar, mas é que tu mexeu comigo. Nós também podemos ser bons amigos. A amizade colorida e blá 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 blá. Mistura na vida, tesão. GG Ludmilla, olha a explosão. Essa barra é minha.